a lembrancinha. Eu convido aqui mais uma vez a excelentíssima presidente desta casa. Gostaria de agradecer mais uma vez a presença de todas vocês, de todos vocês. Agradecer também a toda a equipe que contribuiu para essa homenagem linda, né? Não vou citar nomes, porque cada um contribuiu de uma forma. E graças a Deus, o nosso evento, o nosso Dia da Mulher foi um sucesso. E ninguém faz nada sozinho. Então, não só foi mérito da presidente, foi mérito de todos que deram o melhor hoje, né? Mas eu não poderia deixar aqui de citar o nome de Sandra e de Elisângela, né? Que desde o início, a todo momento, estava à frente do evento. E só parabenizar a todas vocês. Um abraço.